Para sua segurança, pedimos que mantenha o cinto de seu assento afivelado, mesmo quando o indicador luminoso estiver apagado. Estamos à disposição caso necessitem de alguma ajuda. Se desejarem água ou tiverem alguma dúvida, basta falar conosco a qualquer momento durante o voo. Esperamos que apreciem o voo. Muito obrigada. Hello, on behalf of the cabin crew, we are delighted to have with us on this flight. For your safety, we ask that you keep your seatbelts fastened even when the seatbelt light is turned off. If you require any assistance, we are here to help. If you'd like some more, if you have any questions, please ask one of us at any time during the flight. Thank you again and hope enjoy your flight. Disponível durante este voo. Pedimos sinceras desculpas.